galera. Vou pegar aqui a buzina padrão da SD70 aqui em Dayatuba aqui, meu. Aqui não, cara. Cada dia que eu ando com essa máquina aqui, a gente se surpreende, bicho. Não tem chance. Vamos nessa aí, vamos bater lá em Rio Claro, lá e se Deus quiser, vamos fazer uma boa viagem. Vamos nessa aí.